Moscou, em Nova York. Eu sou russo, estou desertando. Você está quase pronto para ser dominado. Robin Williams, em busca de uma nova vida. Eu estou sendo seguido. Moscou, em Nova York. Um russo agitando a América. Este é um país de loucos. Festival da Primavera, hoje, depois de Araponga. Oferecimento Antártica. Cerveja tem nome. Antártica, a melhor cerveja do Brasil. LP, Rainha da Sucata Internacional. Em discos e fitas, som livre. Hoje, Araponga. Vocês dois levaram meu velho pro motel e mataram ele. Esse homem seja culpado. Tamara e João Paulo. Uma nova tragédia na família Paranhos. Essa alma tá carregada. É claro que está. Araponga. Quinto capítulo hoje, depois de Rainha da Sucata. A Globo 90 é nota 100.